Amigos, estamos no aeroporto de Milão Linate. O voo é rápido, dura 1h30, mais ou menos. Estamos recolhendo bagagem, porque a gente está viajando só com malas de mão, mas despacharam nossas malas. É isso. Vamos já nos programar, ver direitinho como fazer. Eu sei que hoje nós vamos deixar as malas no apartamento e já sair para passear. E nós temos o dia de hoje e o dia de amanhã inteiro em Milão. Mais bonjour, agora é bom giorno e nós já estamos instalados no nosso Airbnb de Milão. Eu vou mostrar pra vocês. Eu não fiz vídeo do Airbnb de Paris, né, Jó? Não sei. E é porque foi um apartamento que nós ficamos pela segunda vez. Mas vamos mostrar o Airbnb de Milão. Aqui é a porta de entrada. E aí é um flat, né? Como nós vamos ficar só duas noites aqui. Aí, na entrada você já tem... Rafa! Dá tchau! Papai, dá tchau! Então, a mesa de jantar, a cozinha, aqui, ó, é a geladeira, aqui, freezer, né, alguns itens, sal, açúcar, ó, copos e taças. Exaustor, a máquina de torrada. Aqui embaixo tem utensílios de cozinha. Fogão. Que mais? Vamos ver. Itens de cozinha, enfim. E aí, sala. Aqui é um sofá-cama que vai se transformar na cama dos meninos. Aqui a gente tem o micro-ondas e TV. No armário da sala tem alguns itens de cozinha também. Ó. Ok, né? Aqui, aquecedor, ó. Jô, abre a janela pra mim. Aqui, ó. E a janela. Ok. Pra cá nós temos, ó, corredor e o nosso quarto. Os meninos vão dormir no sofá-cama. E é quem tá arrumando as coisas no quarto pra mim. Meu príncipe. Aqui é a nossa cama. Dois lustres, né? Também aquecedor. Armário, ó. Dentro do armário, daquele lado ali, tem as roupas de cama pra fazer o sofá-cama dos meninos. E aqui tem ferro de passar, tábua de passar. Já colocamos umas malas aí dentro. E aqui tem uma varanda. Vamos mostrar a varanda, Liazinha. Abre aí. Deixa eu passar. Sobe. Vamos abrir a porta, abre essa porta aqui pra mamãe mostrar. Ó, tá abrindo um pouquinho, vocês que gostam de ver. E aí, ó, depois de toda aberta, um pequeno terraço. Esse é o nosso quarto. E por último, ó, the bathroom, um banheiro. A gente recebe o apartamento impecável, bem limpinho. Aqui as toalhas. Aqui. Ó, secador de cabelo. Joe, já tô prontinha pra gente sair. E o banho. Eles ainda deixaram aqui, ó, um guia com informações gerais, as regras da casa e informações sobre metrô, táxi, os restaurantes perto, assim, muito bom, muito bom. Como acessar os pontos turísticos. Fora que o restaurante é super bem... O restaurante, ó. O apartamento é super bem localizado. Nós estamos a 4 estações de metro do Duomo. A uma estação da estação central e tem uma estação de metro aqui pertinho.
A gente está chegando nesse exato momento no Duomo de Milão. Eu tô com a expectativa lá em cima. Vamos ver. Meu Deus do céu, é linda! Nossa! Nossa, tô sacando, que linda! Essa é a Duomo de Milano. É a igreja mais importante aqui de Milão. E é uma das mais preciosas obras arquitetônicas no estilo gótico. É fantástica. Eu tô embasbacada. Sei nem se essa palavra existe. Eu tô pasma. É linda, toda no mármore. E nós vamos ingressar nela. Final da Duomo, que vende os ingressos, ó. Ali, vou mostrar os valores. Você recebe um ticketzinho na entrada da bilheteria, preste atenção. Aí fica aguardando o seu número ser chamado ali nos painéis, só para os três. Ó, o ingresso simples custa 3 euros. E aí tem os ingressos combinados para um museu, para subir até o terraço. Não vai mostrar, o filme não vai mostrar, que você precisa ver. Porque é uma riqueza muito grande de detalhes. Muito grande. É muito linda. Na lateral do Duomo, nós temos e vamos agora ao shopping Rinascente. É um shopping de luxo, similar às Galerias Lafayette de Paris. Mas o terraço dele, restaurantes, uma praça de alimentação bem cool, bem fina. E dessa praça de alimentação, desse terraço, a gente tem uma vista do alto do Duomo também. Então é um lugar aí. Gratuito ao terraço. Aqui tem restaurante, claro que você pode, ó, né, almoçar, fazer um drink no final da tarde, enfim. Muita gente em pé, inclusive, esperando, porque tá lotado.
verifiquei os preços para a região, não eram os mais caros, mas o principal aqui é que você daqui tem uma vista exclusiva do Duomo. Olha isso. Ainda na Piazza do Duomo, nós temos aqui na lateral da Piazza, na lateral do Duomo, a Galeria Vittorio Emanuele, que é o shopping center mais antigo da Itália, e ele leva o nome do rei Vittorio Emanuele. E ele é muito famoso, arquitetonicamente é muito importante, historicamente também e comercialmente também. Agregado ao Duomo é passear no entorno dele, na Via Torino, na Via Corso Emanuel. Tira uma tarde ou boa parte do seu dia para desfrutar dessa região. Saindo agora da região do Duomo, pegamos um bonde e estamos indo em direção ao canal Navigli, que é um
canal famoso aqui, que diz que ao seu redor tem muitas opções de comida, é um ambiente bem agradável. E hoje o nosso dia é um dia menor, porque a gente já chegou aqui, né, na hora do almoço, então a gente precisa fazer coisas leves e nós vamos para lá terminar nosso dia por lá. E aí estamos chegando aqui na região do canal de Navigli. Tá muito cheio, muito agitado. Eu tô amando, eu não conhecia Milão, eu tô amando o clima da cidade, assim, o visual, o ar jovem. O ar não é jovem, o ar elegante, as pessoas são elegantes, assim, as pessoas. Sei não, legal. Com esse sol, mas já vai dar 18 horas e a gente tá bem cansado porque nós acordamos às 4 para ir para o aeroporto em Paris para vir para cá. Então nós vamos encerrar o vlog aqui, vamos cuidar de ir no supermercado, fazer alguma comprinha para casa ou comer alguma coisa para comemorar o meu aniversário e então estarmos prontos para um novo dia amanhã nessa cidade que já estou gostando de conhecer. Amanhã tem mais Milão. Fica com a gente, se inscreve no canal, curte o vídeo. Simbora viajar!